Civil. Nem voto majoritário, nem voto com lista fechada para a eleição de deputados e vereadores. A Comissão de Constituição e Justiça rejeitou hoje as propostas que modificavam o atual sistema eleitoral brasileiro, proporcional e de lista aberta. A decisão agora deve ficar com o plenário. A proposta de emenda à Constituição que estabelece o sistema proporcional com lista fechada pré-ordenada, que é quando o eleitor vota no partido e não em um candidato específico, foi rejeitada pela Comissão de Constituição e Justiça. Uma das críticas dos senadores é de que ela fere a Constituição, que prevê como cláusula inviolável o voto direto do eleitor. Voto direto não pode existir intermediários entre aquele que é o titular do poder, que é o povo, e aquele que representará o povo, que é o deputado federal, estadual, vereador, neste caso que nós estamos a tratar. Votação em lista, você retira do cidadão o direito de escolher diretamente aquele que o representará. Eu entendo que quando, e também o Ives Gandra, outros juristas de nomeada, quando a Constituição fala em voto direto, ele não quer dizer, a Constituição não quer dizer que devemos votar em determinado candidato. O que a Constituição quer dizer, e aí utilizo-me do próprio argumento do senador Pedro Taques, é que o eleitor deve votar pessoalmente. Não se admite procuração para votar em nome do eleitor. Nós não podemos falar em lista fechada no Brasil, onde, se nós formos olhar, muitos dos diretórios municipais e até estaduais, eles são feitos com o cacique de presidente, a mulher do cacique de vice, a namorada de tesoureira, o filho de não sei o quê. Então, imaginar que nós temos condições de ter lista fechada, com conteúdo de seriedade, de credibilidade, onde o partido chega e escolhe quem é que nós temos de melhor. Nós sabemos que é uma utopia a curto prazo. O substitutivo do relator, senador Romero Jucá, também foi rejeitado. O relatório defendia a adoção do voto majoritário, que elege o candidato mais votado. Para os senadores, o sistema, também chamado de distritão, enfraquece os partidos. Vamos extinguir os partidos políticos. Vamos torná-los instituições inúteis. Apenas uma barriga de aluguel para atender ao populismo, para atender ao assistencialismo exacerbado, e a compra de votos. Sem partidos, nós não temos como o nosso funcionamento democrático fica precário. O partido é a porta de entrada da militância, o partido é um lugar onde se sintetizam as aspirações recolhidas no meio social e são transformadas em propostas de política. A comissão também criticou o atual sistema eleitoral brasileiro para a eleição de deputados e vereadores. Pelo modelo em vigor, o eleitor vota em um candidato e pode contribuir para eleger outros no mesmo partido, como no caso do falecido deputado federal Enéas. Eleito com 1,5 milhão de votos, puxou outros 5 políticos ao Congresso Nacional, um deles com menos de 300 votos. O sistema proporcional com o coeficiente eleitoral que nós temos hoje é um processo de eleição na base que está falido. Primeiro, não fortalece os partidos, elege quem não tem voto. O senador José Pimentel apresentou o voto em separado, que também foi rejeitado. Com a rejeição das propostas, a decisão pode ir a plenário. A proposta de emenda à Constituição tinha que ser arquivada. Só que há uma omissão no relatório, no regimento interno. Então me designaram relator dessa matéria e eu vou dar o parecer pelo arquivamento definitivo. Só que o senador Antônio Carlos Valadares vai apresentar uma emenda, um recurso contra a rejeição. Então a matéria vai de qualquer jeito para o plenário. Cabe levar as propostas ao plenário para que o conjunto dos senadores possa tomar uma decisão. Além disso, a Câmara dos Deputados deve estar concluindo agora o relatório da Comissão Especial com as suas propostas sobre reforma política que virão ao Senado depois de serem votadas na Câmara. Então, nada é definitivo, muita coisa pode ser mudada ainda do que há na legislação. As outras duas propostas sobre reforma política que estavam na pauta da Comissão de Constituição e Justiça ficaram para a próxima semana. Uma trata da cláusula de desempenho para funcionamento parlamentar
e acesso gratuito ao rádio e à TV. E a outra prevê o financiamento público das campanhas eleitorais.